A vereadora Ana Lúcia parabenizou o trabalho social da Igreja Universal e destacou a instalação de poços artesianos de água na província de Narok, no Quênia, uma das regiões mais secas e pobres da África. O poço construído pela Igreja Universal também está abastecendo um pequeno posto de saúde que cuida dos doentes da tribo. Antes da abertura da nova fonte, que tem capacidade para a produção de 150 mil litros de água por dia, os moradores de Mociro tinham que caminhar 10 quilômetros até o reservatório mais próximo para ter água potável. Esse socorro será dado a 1,5 milhão de africanos. Segundo o levantamento do Banco Mundial, 56% dos quenianos vivem na extrema pobreza, com menos de US$ 1,90 por dia para sobreviver, cerca de R$ 7. Em setembro de 2015, a Universal iniciou esse trabalho com poços artesianos na África, furando poços de quase 300 metros de profundidade para atender a tribo. Só em 2018, mais de 1,5 milhão de africanos foram apoiados por ações humanitárias pela Igreja Universal do Reino de Deus. Música.